Fala galera, boa noite. Estou aqui com a Letícia, treinadora da equipe do Porto. Letícia, um jogo entre Porto versus Louco Futebol. Começou meio ruim no começo do jogo, as duas equipes ali meio que se estudando, tava um jogo meio travado. De repente ali desembestou, saiu gol pra tudo quanto é lado, só que vocês infelizmente não conseguiram segurar o placar. Na sua visão, o que faltou para sua equipe poder sair com a vitória e poder botar o futsal que é aplicado por vocês dentro de quadra? Boa noite, Letícia. Boa noite. A nossa equipe está faltando literalmente ser uma equipe, porque eles estão literalmente brigando entre si. A única coisa que eles fazem é brigar entre si. Aí botam um só porque o outro está no banco, aí fica me enchendo. Aí a gente perdeu. A Desculpa. Gente perdeu pra gente mesmo, literalmente. Hoje o jogo a gente perdeu pra gente mesmo. Porque começa a jogar, aí começa a esquentar a cabeça e fica brigando entre si. Então o que falta é ter cabeça fria no jogo. Tá certo, Letícia. E parabéns aí você como treinadora à frente da equipe do Porto. Parabéns mesmo. Muito bacana ver uma moça aí nova à frente da equipe que valorize e continue bastante aí, beleza? Valeu. Obrigada. Um abraço, Lê. Tamo junto. Valeu.